aqui com, eu nem sequer acredito, Harry Potter no Comic Con de Portugal. Harry, o que é que estás a achar do evento até agora? Estás a gostar? Sim. Sim? O que é que tu, qual foi a tua parte favorita até agora do que tu viste? Não sei, eu gostei de tudo. Gostaste de tudo? E como é que tu conseguiste convencer os teus pais a vir até aqui, precisos de Harry Potter contigo? Bastou pedir, eles vieram. Foi? Olha. Pergunto também aos pais, o que é que estão a achar do evento? Também estão a gostar do ambiente e o que é que vocês gostaram mais até agora? Sim, é muito giro. Já vimos o ano passado e este ano é o segundo dia que vimos. É super giro, tem coisas muito divertidas, tanto para grandes como para pequenos também. Exatamente, é isso mesmo, é tipo um mundo mágico e ver a alegria dos miúdos e não só porque há muitos graúdos aqui também, não é? Acho que é muito gratificante, embora ache que, deu-me pelo menos essa impressão que estão menos stands e na parte ali dos jogos e não sei o que, está uma coisa mais, não está, o ano passado eles gostaram mais porque havia mais atividade mesmo da Nintendo e não sei o que, este ano acho que está um bocadinho mais calmo, não é que para mim seja mau, que não é? Portanto, está ótimo, obrigado. Mas, no geral, acho que está mais um ano que está muito, muito bom mesmo. Muito obrigado. E a continuação do bom evento. Bom dia, estamos aqui com mais três cosplays, a Lara Croft, o Ezio e o Batman. Queria-vos perguntar o que é que estão a achar da Comic Con este ano. Ainda não conseguimos ver nada porque é só fotos. Queríamos ir ali, mas havemos de ir, mas até agora, brutal. Sim, pronto, então não pergunto aos dois, vocês acabaram de chegar, não é? Sim. Ah, pronto. Não, nós tivemos a sorte de ter aqui... Tomar. Ah, oh, muito bem. Nós estamos aqui de perto, mas tivemos a oportunidade de estar aqui nos 4 dias. Está a ser muito divertido. Queria-vos perguntar o trabalho que dá para fazer, principalmente o Batman, que vejo que é de facto muito complicado. Posso lhe perguntar primeiro? Pronto, então desculpem passar à frente. O trabalho que deu para fazer Sim, 3 semanas. 3 semanas? Mas tiveste de comprar tudo? Sim, tudo é tudo material comprado. Cortado, colado, tudo feito em casa. E a paixão que é, eu calculo que tenha sido um pouco caro. É um bom investimento para estas coisas? É assim, eu faço vida mesmo de venda de cosplay e é um bom investimento. É uma área que está em crescimento neste momento. Muito bem. Perguntar porquê o Ezio, nós sabemos que é uma personagem muito importante nos videojogos e agora com os livros do Assassin's Creed também. Porquê o Ezio e não outra personagem? Porque já há muito colho para este, de facto, fui fã de Assassin's Creed e de todos, acabei por jogá-los todos, mas é o personagem que mais marcou a mim. Acho que a maior parte dos jogadores de Assassin's Creed acaba por ser o personagem preferido, digo eu, não sei se vou falar para toda a gente, mas foi um pouco por aí. Acaba por ser uma personagem que fica mais ligado, talvez. Muito obrigado pela disponibilidade, continuação uma boa Comic Con. Tá? Estamos aqui com uma personagem do Star Wars,
muito boa tarde. O que é que estás a achar do evento até agora? Boa tarde. Eu acabei de chegar e para já fiquei completamente surpreendido. Isto é incrível, um ambiente incrível. Todas as pessoas super divertidas, especialmente as que estão de cosplay, virem completamente descontraídas, poderem vir como quiserem, sentirem-se à vontade, e acho este ambiente incrível também por causa disso. O que é que te trouxe até aqui? É só Star Wars ou tens outras coisas que te trazem até aqui? Assim, eu gosto um pouco de tudo, mas sim, especialmente Star Wars, que eu sou super fã e não consegui resistir. Não te vou chatear mais. Muito obrigado.